Boa tarde, boa noite, galera. E daí, tudo bem com vocês? Vamos lá para mais um vídeo, né? Aí, galera, minha caminhonete, eu já coloquei a suspensão da F4000. Não sei se vai dar para ver aqui na garagem. A garagem é meio pequena. Deixa eu ver que dá para vocês verem. Ó, a frente ficou mais alta. Tá vendo? E a traseira, pouquinha coisa mais baixa. Agora eu tô indo lá no moleiro para ele dar uma marqueada nas molas. Acompanha aí. Hoje o vídeo vai ser como arquear as molas da F250. Tá vendo, galera? Olha lá. O bicho aqui, vou dar um grau na mola e vou colocar mais um calço. Tem espaço, tá vendo o parafuso lá? Tem espaço. Então vamos lá, galera. Acompanha eu aí. Vou indo pro moleiro. Primeiro vou abastecer a caminhonete. Aqui tá sem diesel. Eu vou na cidade de vizinha aqui. Cidade de Pederneiras. Então acompanha aí. Vou dar uma partidinha aí. Dar uma voltinha. Vou dar um pause aí. Aí eu ligo de novo lá no moleiro. É meio longinho a cidade. Ó, o calcinho tá até aqui, ó. Hã? Eu vou colocar esses dois aqui, que é uns menorzinhos, que dá certinho lá do que na mola. Não, no grampo, quer dizer. Tá vendo? Vou colocar esse, um cada lado aqui. Aqui dá 4 centímetros. Não dá pra colocar mais alto por causa do grampo. E eu já troquei esse grampo. Eu não vou gastar mais dinheiro, então eu vou arquear a mola agora. Fica de olho, galera. Vou dar uma voltinha. Se vocês quiserem acompanhar eu aí. Na primeira partida. Tamo junto. Vou no posto calibrar também os pneus. Caso que vai medir, né? Então, se tiver diferença nos pneus e o pneu tiver mais murcho, outro mais, ó, galera, tá pegando. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá pegando aqui, ó. Dá uma ajeitada. Ficou legal, hein? Vou ajeitar isso. Pode ficar tranquilo que não vai dar um jeito. Vou lá no posto agora calibrar. E acompanhar aí. Vambora. Hoje é segunda-feira. Acabou o horário de verão, né, galera? Tem uns que gostam. Tem uns que não gostam. Dá uma olhadinha, a suspensão ficou legal. Botar um petróleo também, né? O petróleo não anda, né? Pessoal, você não sabe o trabalho que deu de mexer nessa suspensão. É simples, sabe? Mas é muito detalhe. É um parafuso que não dá certo. É um lugar apertado. É uma chave que falta. É um macaco que não dá curso. Nossa, vocês não têm noção do trabalho que deu para botar a suspensão. Se vocês quiserem comentar no vídeo aí, eu não sei como que eu faço, qual que vocês acham melhor. É fazer um vídeo mais curto e emendar, porque deu muita hora.
Ah, acho que deu quase uma hora de filmagem, picadinho. Vocês acham melhor fazer tipo assim, 5, 6 vídeos, né? Pra vocês assistir um cada vez? Ou emendar tudo e fazer um grande? Eu tô sem ideia aí, não sei. Faz um comentário aí que vocês acham. Vocês gostariam de assistir picadinho, sabe? Uma parte, outra parte, outra parte, até ela ficar pronta. Ou é um vídeo grande, do começo até o final. Se vocês quiserem fazer um comentário aí, eu agradeço aí, porque tá tudo espalhado os vídeos aí, tem que fazer uma seleção. Ó, vou dar um pause agora aqui, vou calibrar os pneus e abastecer, aí depois eu volto, porque até chegar na cidade lá é longe, não sei se vocês querem acompanhar. Vou parar no posto, vou mostrar pra vocês onde tá pegando. Do outro lado eu já dei uma ajeitada, não pega mais. Mas desse lado tá ainda pegando. Vou botar um petrolinho aqui, vou mostrar pra vocês onde tá pegando esse bicho aqui. Vou falar uma coisa pra vocês, galera. Vocês sabem, ó, essa flechinha pra que serve? Pra quem não sabe, essa flechinha indica o lado que é a boca do tanque. É a dica minha aí. Todos os carros têm. Vamos lá mostrar onde tá pegando. Foca. Aqui onde tá pegando, galera. Tá vendo? Pegando um plástico aqui, ó. Mas dá pra dar uma ajeitada. Beleza? Vou dar um pause. Falou! Aí, galera, voltei. Vou compartilhar um momento aqui também. É, na pista. Já tô indo lá pro goleiro. Só vim abrir o vídeo aqui pra comentário. É, tem gente que perguntou, ah, como que é a suspensão? Né? Original, né? Que é aquela tipo tesoura, né? E dessa daqui. Ó, vou passar a experiência que eu tenho. Aquela outra suspensão é mais macia. Só que ela chacoalha mais na pista. Essa aqui é bem mais firme. Você percebe na curva, eu tô devagarinho, que é a primeira vez que eu pego na pista, não sei se vai ficar tudo legal ou não. Então, tô fazendo um teste ainda. O que eu posso comparar? Ó, vou comparar uma comparação aí que quem anda de cavalo sabe o que eu tô falando. Antes era um cavalo manga larga. Agora é um par de milha. Entendeu? Quem anda de cavalo sabe o que eu tô falando aí. Mas ficou gostosona, rapaz. Tá certo que acho que aquele amortecedor que eu coloquei não deve estar muito legal, não. Percebendo que ela chacoalha um pouco à frente, mas eu não sei se eu tô achando que o amortecedor tá ruim ou, né, porque é diferente a suspensão. Aquela é independente, ela mexia um, mexia outro. Essa aqui na pista, ela sobe e desce as duas. Então, pode ser que eu tô estranhando, mas é, tem que andar. Tem que andar, tô fazendo um teste aí, vamos ver. Deixa eu ligar o flash aqui. Vamos ver lá, velocidade, vai pegando confiança, vai acelerando um pouquinho mais, né? Ah, já estou nos 80 km, beleza. Ué, gostei, galera, quem? Bom, isso é minha opinião, cada louco com a sua mania, né? Eu gostei, quem puder, quem quiser fazer essa troca aí, eu aconselho. Gostei muito, estou bem satisfeito. Vou levar agora para arquear traseiro, porque eu não tenho equipamento lá do moleiro, né? Para arquear as molas. É, e vou fazer o alinhamento também para não comer pneu, né? Porque estava na F4000, mas não sei como que estava lá, né? Então, na hora que eu chegar lá na oficina, eu dou um play de novo.
Falou, galera. Até daqui a pouco. Galera, voltamos. Vamos aqui na oficina? O que é? O pessoal já tá mexendo aqui na traseira. Já colocaram o macaco lá. Aqui o pessoal tem mais equipamento. E o equipamento dos caras são melhores, tá vendo? Já o macacão já preso aqui direto no milhão. Já é a ar. Na frente eu coloquei mais um valso aqui também, que tava pegando o paralama, como eu mostrei pra vocês. Deixa eu ligar o farol aqui. Olha lá. Foi colocado mais um calço para dar o alinhamento certinho, né? Olha lá. Já trocou aqui. Tava pegando aqui, que eu falei para vocês. Acho que agora não pega mais esse bicho aqui. Vamos fazer um teste aí se pega ou não pega. Agora eles vão tirar o moleiro traseiro. Tá com o nosso parceiro aí. Vai dar um alô pro Brasil aí. Beleza? Tá bom? Agora vamos ver do lado de lá e colocar outro macaco. Eles trabalham com dois, que é mais fácil de trabalhar. Aqui, ó. O macacão aqui também, ó. Colocado aqui, ó. Olha lá. Agora vamos ver o que vai fazer. O bicho tá ficando grande. Aí, ó. Ficando grande. Na frente também foi colocado já o outro calcinho lá. Vamos ver o que vai dar. Se vai ter que colocar mola, se vai ter que arquear, se vai botar calço. Agora é a hora do X aí. Vamos ver o que vai dar. 24. Passando um sprayzinho agora lá. Pra tirar. Dá um alô pro Brasil aí. Dá um alô pro Brasil aí. Olha as maquininhas do cara. Olha o tamanho da maquininha. Acho que é grande. Ergue mais um pouco. Ergue mais um pouco, olha lá. Ela passa aqui. Olha lá. Virando as porquinhas já. Bom, depois eu volto de novo com vocês. 15 não, vai chegar nos 13. Daí, como tá indo aí? Como que você está fazendo aí? Explica pra nós. Olha lá, ele tá entortando a mola na máquina aqui, ó. E tá colocando as duas igual. Aí ele deu uma chegada na mola. Quanto tá dando a altura aí? Tava dando 20 centímetros. Espera um pouquinho, deixa eu ligar o flash pra tu me enxergar. Olha lá. Ela tava com 20 centímetros original. Olha lá. Eu consegui subir 9 centímetros, 8 centímetros e meio, tá vendo? Ah, entendi. Pra mim subir 15 aqui é muita coisa, ela vai sair fora do curso. Entendi. Então vamos, ergue o que dá, né? Você acha que fica legal? Vai. Aí depois vamos ver que nós faz lá atrás, né? Se troca o grampo, dura achar o grampo, né? É, vamos erguer isso aqui, porque se eu erguer mais isso aqui, ó, a algema vai trabalhar entortado. Entende? Vai dar um solavanco solto direto. Certo. Entendeu? Se é carregado, não. Mas eu carrego pouco. Ela vai bater um pouco atrás. Então vamos deixar assim no meio. Certo. Aí, se for preciso, a gente monta alta mais. Certo. Ou mola. Certo. Ela corre até de grampo. Eu tô com medo de precipitar da maneira. Não, não, é. Por isso que eu trouxe pra vocês aqui, vocês são entendidos, né? Não adianta ficar perdendo tempo, monta, desmonta e não ter a noção. Aí galera, aqui o peixe mole já tá aberto, né? Agora ele vai colocar o outro, olha lá como que funciona. Ele arqueou a primeira, né? Olha lá. Tava assim, ó. Tava encostada, tá vendo galera? Agora ele vai entortar na máquina pra chegar junto, uma cada vez. Olha lá. Esse aqui é o que ela vai subir, tá vendo? Olha lá. Tá vendo? Vai subir 9 mais o calço. É. Capaz de dar? Capaz de dar, né? Ela subiu 13. 13? Vai ficar aqui. Não lembro quanto mais. Bom, vamos ver. Tem mais arruela lá também, você viu? Tem duas arruelas lá. Será que não dá pra colocar o do mais largo depois? É. Né? Né? Aí galera, como funciona a máquina aí, pra quem não conhece? Vi do outro lado aqui que tá. Olha lá como funciona a bicha. Olha lá. Ela vai entortando, ó. Tá vendo? Olha lá.
só quem tem os moral que faz, não é qualquer um não. Aí faz mola por mola. Ó, do outro lado, ó. Vamos tentar na marreta que não faz não. A marreta dá pra fazer? É, tá, mas eu não quero. Não vai inventar pra vocês fazerem lá em casa não, que não dá não. Agora ele vai conferir aqui, ver se deu a posição. Vamos lá. Tá vendo? Soltando ele bastante. Corta de novo lá na máquina. Olha lá. Vai fazendo. Tá vendo? Vai medindo aí e vai vendo o lugar que você tem que entortar. Não pode ter pressa com isso aqui. E devagarinho, entorta um, entorta outro e vai fazendo. Marcou com a mão, ó. Coisa de paciência. Não adianta ter pressa não. Um dragão aqui perto. Vamos lá. Aí, ó. Quase dando, tá vendo, galera? Olha o espaço lá. Olha lá. Ele marca na posição. É, acho que agora deu, galera. Ó. Mais em pelo. Você sabe pelo do que, né? Pra nem falar. Olha lá. Acho que deu pelo.
falo pra vocês, pessoal, não faz em casa que é só nem que sabe, hein? O cara aqui é profissional, hein? Volta um pouquinho porque passou um pouquinho, então vai ajeitando. Aí. Deu? Essa já deu. Agora eu vou fazer na outra. Você tem que fazer uma por uma, tá vendo? Separa do lado aqui, ó. Agora eu vou fazer a outra. E assim vai fazendo. Conforme vai colocando a bicha, vai fazendo. Lá. Aí, ó. Essa aí, tá vendo? Ó, essa tava original, né? Ele arqueou, olha lá como ficou. Agora vai na outra. É uma por uma assim. Olha lá. Mostrar lá pra vocês na caminhonete como ficou sem mola. Olha lá. Cojumel de trás. Com os grampinhos da mola. Aqui tá os grampos. Prisioneiro. Olha lá como fica sem nada. Tá vendo? Esse é o calço que eu fiz no outro vídeo. E ela aqui na frente. Eu acho que eu vou ter que fazer aumentar o meu calço aqui, ó. No amortecedor. Deu fim de curso lá. Olha lá. Bom, é isso aí. É depois. Tá vendo? O macacão tá aqui, ó. Tá vendo? Aqui tem os calços pra garantir pra não cair a caminhonete, né? Os cavaletes. Só por garantia. O pessoal entrar embaixo. Sempre com segurança, hein, galera? Nada de frescura. Aqui do outro lado, o jumel da frente e tá outro fecho aqui no chão desmontado já. Tá aguardando a parte do lado de lá. Beleza? Aí, ó. Desse lado aqui. Não. Vamos ver o que vai dar. Tá vendo? É. Vamos lá de novo no molejo. Agora paciência. Não é coisa com pressa, não. Tá vendo? Tudo coisa aqui. Com paciência, ó. É. Beleza, galera? Depois que tiver montadinho, eu ligo de novo.